A reflexão sobre a publicidade, ela, claro, pode ser feita através da sua função social, mas certamente o viés que melhor permite entendê-la é um viés propriamente crítico. Eu estou absolutamente convencido de que a função assumida da publicidade nada tem a ver com os seus reais efeitos. Em outras palavras, quando você pergunta para um publicitário para que serve a publicidade, é muito provável que ele diga coisas como: se não houvesse publicidade, as pessoas não conheceriam os novos produtos e os novos serviços que possam consumir. Então, na verdade, o publicitário se apresenta como um informador de produtos e serviços, uma espécie de jornalista do consumo. É claro que essa perspectiva é uma perspectiva defensável, mas ela esconde o resto, e o resto é o que nos importa. Em outras palavras, a publicidade, com o pretexto de informar e de dar à luz as novas possibilidades de consumo, ela acaba escondendo todos os efeitos perversos que ela acarreta na sua relação com a sociedade. A primeira consequência importante que a publicidade tem é que ela participa de um espaço público. Em outras palavras, a publicidade é uma mensagem que, por estar na mídia, ela faz parte de uma certa agenda pública, ou seja, ela faz parte de um conjunto de temas que são discutíveis por qualquer um. Então, o que é o espaço público? Certamente não é um lugar. O espaço público não é um espaço geográfico. O espaço público é a possibilidade de você debater com qualquer um, inclusive com pessoas que você não conheça, sobre temas que supostamente todo mundo tem que conhecer. Então, eu vou pegar um exemplo um pouco datado, mas ele é muito interessante. Se eu chegar para um paulistano e disser: puxa, esse negócio do buraco é realmente impressionante, é muito provável que esse paulistano, mesmo eu não tendo dito de que buraco eu estou falando, e mesmo que o episódio do metrô já tenha mais de ano, ele saiba de que buraco eu estou falando. Então é claro que o buraco do metrô foi um tema da agenda pública, definido pelos meios de comunicação como tal, e que permite que as pessoas interajam sem que elas se conheçam propriamente. Então, de fato, o espaço público, ele precisa desse conjunto de temas. Então, é esse conjunto de assuntos mesmo, issues, né, como dizem os americanos, sobre os quais você pode realmente discutir com qualquer um. Por quê? Porque se você lançar a mão de um tema da sua agenda privada para conversar com uma pessoa que você não conhece, certamente essa pessoa não tem como interagir com você, né? Se eu chegar para alguém e disser: puxa, ontem eu tive parte das minhas costas amputadas por conta de uma intervenção cirúrgica, a pessoa virar para dentro de um ônibus, a pessoa vira para você e fala: e Kiko, né? O que eu tenho que ver com isso? Eu não tenho nada a dizer sobre esse assunto. Então, a agenda pública, ela tem um papel integrador importante. Então, a publicidade, ela faz parte disso, né? Eu já tive a oportunidade de mostrar isso em várias pesquisas. A questão da Brastemp, para dar um exemplo, né, de como a ideia de que a marca Brastemp corresponde a um produto de qualidade é uma ideia que está presente em reflexões que nada tem a ver com eletrodoméstico, né? Uhum. Como, por exemplo, o capital estético de uma mulher, que não é uma Brastemp, quer dizer, é uma mulher esteticamente acanhada, né? Então, mas eu vou pegar o caso da Suquita, do tiozinho do elevador, né? Então, eu pude, através de pesquisa, mostrar o quanto a publicidade da Suquita participava de um certo espaço público, isso é, enquanto o tema proposto pela publicidade da Suquita permitiu que as pessoas discutissem sobre coisas correlatas, abordagens afetivas, a necessidade de um certo equilíbrio estético para que um xaveco seja socialmente autorizado e assim por diante. Então, nesse sentido, as publicidades, elas são discurso, que estão dentro de uma polifonia, dentro de uma verdadeira sinfonia de discursos na sociedade e que, de alguma maneira, são tomados como de conhecimento óbvio por todos.
E isso é muito significativo. Quer dizer, se você pensa na cultura de um lugar, você tem que inicialmente pensar sobre o que as pessoas falam. E é claro que quando você pensa em cultura, você pensa nos pontos de tangência, né? Dos pontos de vista das pessoas. E os temas da mídia são, sem dúvida nenhuma, a grande matéria-prima sobre a qual as pessoas podem discutir com qualquer um. É claro que junto com a publicidade você tem notícias, você tem telenovela, você tem cinema, mas a publicidade participa disso e, portanto, digamos, o cuidado com a mensagem publicitária ele deve ser redobrado, porque a relação da publicidade com a sociedade ela não se limita ao momento que o telespectador está olhando a televisão. Né? Costuma-se achar isso. Né? Qual é o efeito que a publicidade produz na sociedade? Então você coloca alguém para assistir a televisão, ela vê a publicidade e aí ela conta o que ela viu, o que ela sentiu, etc. Não. O efeito da publicidade é certamente muito mais amplo do que esse momento. Por quê? Porque os discursos publicitários eles estão em circulação. De alguma maneira, eles saem do controle. Né? Eles são objeto de uma reconstrução, de uma reinterpretação permanente por parte da sociedade. Então, eu diria, eis aí a minha primeira conclusão, a relação da publicidade com a sociedade é uma relação complexa, é uma relação sofisticada, difícil de ser cientificamente precisada, né? E, sobretudo, ela extrapola e muito o ato de recepção televisiva, radiofônica, jornalística, etc. Então, eis aí, eu acho, uma primeira observação. O consumo na sociedade contemporânea, e aí, eis aí, eu acho, um dos poucos aspectos que a literatura dos pós-modernos é realmente importante. Digo pós-modernos Baudrillard, Maffesoli, Bauman, Lipovetsky, Vátimo, etc. A publicidade é central por quê? Nas relações de consumo, no mundo contemporâneo, as pessoas têm a oportunidade de construir um certo discurso de autodefinição. Ou seja, melhorando a minha análise, todos nós, para viver em sociedade, temos que nos definir. Temos que oferecer aos nossos interlocutores a nossa diferença específica. Quem somos e quem não somos. E é claro que essa preocupação é uma preocupação estritamente relacionada à vida social. Se eu vivesse no meio de amoreiras, cerejeiras e vacas, eu constataria com muito mais facilidade que eu sou apenas um fluxo afetivo. A vida em sociedade é uma vida discursiva, simbólica, né? Semioticamente marcada. Então eu preciso oferecer uma diferença específica. Ainda que essa diferença específica pressuponha uma permanência que não coincide em nada com o fluxo que caracteriza a minha existência. Então, existe uma historinha que cada um conta sobre si. Ao longo da história, a maneira de construir essa historinha, essa definição de si, mudou muito. Né? Quem quiser ler mais sobre isso, eu acho que o livro História da Sexualidade, do Foucault, é muito útil para você entender a maneira como as pessoas, de alguma maneira, se apresentam e o quanto a história fez mudar a forma legítima, né? Socialmente esperada, de apresentação de si. Eu quero dizer que, há muito pouco tempo atrás, as pessoas se apresentavam falando muito mais. Falar era pré-requisito da apresentação de si. Hoje, na chamada sociedade contemporânea, as pessoas têm, digamos, recursos discursivos cada vez menores. De alguma maneira, as pessoas trabalham com menos palavras. E, portanto, falar não é mais a manifestação maiúscula da definição de si. Bom, mas se eu não falo, como é que eu vou contar para você quem eu sou? Né? Então, é claro que tem que ser silencioso, né? Porque não é falado. Mas, o que você poderá identificar em mim que me discrimine dos demais? Então, aqui entra o consumo como elemento de definição identitária. Em outras palavras, eu existo socialmente e me defino socialmente
em função de práticas de consumo que eu efetivamente pratico, ou seja, coisas que eu efetivamente compro, serviços que eu realmente compro, cursos que eu faço, consumo musical, consumo cultural, consumo no seu sentido mais amplo. Ou então que eu digo consumir e que a rigor não correspondem efetivamente a uma prática de consumo. Mas de qualquer maneira, nós poderíamos dizer, talvez Baudrillard exagere quando diga consumo logo existo, talvez haja aí uma fórmula de efeito, mas o que ele quer dizer é relevante. Em outras palavras, é através das práticas de consumo hoje que substancialmente eu digo quem eu sou. Quer dizer, quem é Clóvis? Clóvis é o cara que compra um certo tipo de roupa e, portanto, a usa. Clóvis é o cara que tem o carro X. Clóvis é o cara que frequenta os cursos Y, que viaja para os lugares tais e tais e, portanto, tem um certo consumo turístico, cultural, de indumentária, de automotores, de eletrodomésticos. Em outras palavras, a cada ato de consumo eu estou permitindo que os demais me definam. A definição não esgota o problema, porque definir-se em sociedade não é só uma atividade de dicionário. Eu sou Clóvis, nascido em tal dia, etc. e tal. Definir em sociedade pressupõe também classificar, pressupõe também ocupar uma posição, pressupõe também ser superior ou inferior a outros. Pressupõe, sobretudo, pertencer a certos universos e não pertencer a outros universos. Em outras palavras, o discurso identitário permite que os demais não só saibam quem somos, mas saibam nos localizar no mapa social. Desta maneira, e aqui, claro, voltamos a falar da publicidade, né? A publicidade, ela obviamente vai nos contar, como dizem os publicitários, as novas coisas e serviços que nós podemos consumir, digamos, para turbinar a nossa definição de si, né? Então, claro, eis aí alguma coisa fácil de perceber. Mas a publicidade não se limita a fazer isso. A publicidade, ao apresentar produtos e serviços, ela oferece uma grade de referenciais simbólicos aos quais aquele consumo deve ser associada para nos posicionar na sociedade. Em outras palavras, a publicidade não está, isso seria de uma ingenuidade atroz, dizendo, bom, eis aqui, né, a margarina X, né, que você agora pode consumir. Ponto. Acabou. Entra outro e diz, eis aqui a televisão Y, que você pode... Não, a publicidade não conta isso. Aliás, sob certos aspectos, a publicidade contemporânea muitas vezes sequer mostra o produto. Então, o que ela mostra? Ela mostra os penduricalhos simbólicos aos quais aquele produto pode ser associado para posicionar você na sociedade. Em outras palavras, se você é um consumidor de tal produto, saiba que esse produto é entendido pela sociedade como associado a tais e tais outros elementos simbólicos que permitirão, por sua vez, colocar você numa certa posição, que é uma posição que vai te alegrar. Em outras palavras, perceba, a alegria que a publicidade está prometendo, ela vai muito além da posse de certa coisa, que alegra também, né? Que alegra também. A publicidade e o consumo prometem, na verdade, que uma coisa comprada ela fique na sua posse, e ficando na sua posse, essa posse garante um encontro com aquela coisa na hora que você quiser. Então, se você se alegrou ao ver na vitrine tal coisa, saiba que comprando, você poderá levar para casa e encontrar com essa coisa na hora que você quiser. Subentendido. Você poderá sentir a qualquer momento a alegria que você sentiu ao
encontrar essa coisa na vitrine. É mentira. Fique claro. Por quê? Porque você não para de mudar e, portanto, aquele vaso que você viu na vitrine e que te alegrou, no momento que você vai botar o vaso no carro e o vaso não entra, ele já começa a te entristecer. Em outras palavras, a promessa de que a posse e a garantia do encontro permitirá a reprodução da alegria do encontro, do afeto já sentido, é uma promessa fajuta. A publicidade, evidentemente, ela promete mais do que a alegria da posse. Ela promete a alegria da inscrição na sociedade. Ela promete a alegria da existência na sociedade. Em outras palavras, saiba que consumindo você será aceito como consumidor. Se for aceito como consumidor, será inscrito entre os consumidores daquele produto, será afastado dos não consumidores daquele produto e, portanto, terá uma existência social que vai te alegrar. E você, que não sabe teorizar sobre isso, mas sente que isso é verdade, embarca tranquilamente. Quando é que isso tudo começa? No mundo infantil. Evidentemente que existe necessidade de identidade na exata medida que existe relação social. E, portanto, é claro que as crianças que constituem universos de relações sociais também não conseguiriam se relacionar se elas não tivessem a possibilidade de discriminar e de identificar cada um dos seus interlocutores. E, portanto, as crianças também contam com estratégias de apresentação de si, estratégias de definição de si. Nos dias de hoje, os espaços de interação infantil são prodigiosamente marcados pela discussão de práticas de consumo. Em outras palavras, o fato da criança dispor de certo artefato, seja ele brinquedo, seja ele material escolar, seja ele roupa, tênis, etc., é, como nunca foi antes, condição de pertencimento a certos espaços e a não posse desses mesmos artefatos é violentamente determinante de uma segregação e de uma exclusão do grupo pelo sarcasmo, pela zombeta, enfim, por todos os recursos que a criança usa de maneira muito menos hipócrita do que o adulto. Em outras palavras, você tem um grupo de crianças e esse grupo de crianças, ele define os seus membros definem uma espécie de gatekeeper, um filtro de entrada, uma espécie de passaporte de ingresso no grupo. E esse passaporte de ingresso no grupo, que outrora talvez já tenha sido muito mais uma certa habilidade para jogar queimada, né? Uma certa capacidade de contar piada, um certo talento para jogar bola, né? Para bater figurinha. Hoje, essa condição de pertencimento está como nunca determinada pela posse, né? por práticas de consumo já feitas, em outras palavras, pela possibilidade de ostentar uma certa lancheira, uma certa mochila, um certo tênis e assim por diante. Pois muito bem, então você dirá, mas qual é a origem disso? E aí é que a sociologia nos ajuda muito, porque não há que buscar no indivíduo ou em algum indivíduo a origem dessa espécie de tirania do consumo, porque eis aí um fenômeno propriamente social, né? E como todo fenômeno social, tem causas que não são individuais, mas que são propriamente sociais. Então é claro que essa investigação é o exemplo mesmo de uma investigação sociológica.
e você identificar por que que um determinado grupo de crianças não aceita uma certa criança porque ela não dispõe de um certo tipo de tênis, etc. e tal. Um depoimento me chamou poderosamente a atenção. Uma escola de elite e uma criança negra. Uma criança negra que é única na sala da sua etnia. Então, eu tive a oportunidade de conversar com a mãe branca, adotiva dessa criança negra. E o depoimento dela é absolutamente significativo. Porque, embora não sendo uma especialista de nada do que nós estamos tratando, o que ela me disse foi o seguinte: a discriminação da criança é alguma coisa prevista e previsível. Ela salta aos olhos. Muito bem. Mas essa discriminação foi fortemente atenuada quando a criança passou a comprovar uma certa capacidade de consumo. Em outras palavras, você tem a tal lancheira? Eu também tenho. Você tem a tal mochila? Eu também tenho. Você tem a tal caneta? Eu também tenho. Você tem? E me disse a mãe, a criança foi sendo progressivamente aceita e foi vencendo progressivamente as barreiras da discriminação étnica através do quê? Através de uma inscrição pelo consumo. Então, alguém poderia me ouvir e dizer, puxa, eis aí um efeito benéfico da coisa. Não, é uma desgraça compensada com outra desgraça. Bom, isso é um depoimento desse, tem uma riqueza extraordinária. Por quê? Porque a mãe que ama a filha, vendo a tristeza da filha que é vítima de uma discriminação, mãe de condições materiais excelentes, resolve então bancar a inserção da filha, consequentemente a redução da sua tristeza e da dela, que ama, quer dizer, o amor aí é só a potência do amante determinada pela potência do amado. Quem ama, ama porque se alegra com a alegria flagrada no amado e se entristece com a tristeza flagrada no amado. Então, numa relação de mãe e filho, eu vou fazer qualquer coisa que eu puder para reduzir a tristeza do filho, porque a tristeza do filho determina a minha imediatamente. Então, o que eu faço? Eu resolvo bancar o pertencimento. E como é que eu banco o pertencimento? Eu banco o pertencimento com consumo. Até, me disse a mãe, superando as expectativas iniciais de consumo e fazendo da filha uma espécie de líder. Líder garantida pelo consumo. Poderia se atribuir a ela um talento de liderança nato, de sedução e de, né, que conseguiu reverter uma situação de discriminação étnica. Não, não, não. Isso foi feito em cima de práticas de consumo socialmente autorizadas. Da onde vem esse autorizamento social? E aí, claro, alguém que é especializado em mídia poderia propor, bem, a mídia participa desse processo de definição do consumo legítimo. Então, o que é o consumo legítimo? É o consumo autorizado e valorizante na sociedade. Em outras palavras, os receptores, as pessoas, a sociedade, etc., também têm certas características culturais que não são provenientes dos meios de comunicação, mas são provenientes de outras instâncias de definição de valores, de definição de opiniões legítimas, etc. E digamos que a mídia, eu insisto nessa palavra, a mídia participa desse processo, mas ela não é elemento único de definição do que é e do que não é legítimo consumir. Isso nos dá uma luz no fim do túnel sobre a questão moral. A moral é uma atividade do espírito. E quando Aristóteles dizia a atividade do espírito, ele não era cristão, porque ele era 3 séculos e meio
anterior a Cristo, a atividade do espírito para Aristóteles é a atividade da razão. A moral é uma forma particular de pensar. Coisas que passam pela sua cabeça. Isso é moral. Agora, é claro, nem todo pensamento é um pensamento moral. Por quê? Porque o pensamento moral, ele tem um objeto muito específico. E esse objeto muito específico é a conduta humana. A reflexão moral tem por objeto o comportamento. Agora, que fique claro, a reflexão moral, ela não é uma identificação dos comportamentos, como faria a ciência, né? Psicologia behaviorista, né? Ou comportamental. Eu vou estudar como é que alguém age dadas certas condições materiais de existência e, digamos, estimulada por um alfinete espetado nos glúteos. Não, eu não vou discutir o mundo que é, porque a reflexão moral não é sobre o mundo que é, sobre como as pessoas agem. A reflexão moral é uma discussão sobre como deveríamos agir. Em outras palavras, a discussão moral é uma discussão sobre o dever ser do comportamento humano, o dever ser da existência humana, o dever ser da vida, a discussão sobre a melhor maneira de viver. Em outras palavras, qual é a pergunta aqui? Posto que vivemos, e posto que existem milhões de maneiras de viver, qual é a melhor? Então perceba que não existe moral se não houver valor, porque só o valor permitirá identificar o melhor e o pior. Não há moral sem valor. Em primeiro lugar, a moral é uma reflexão sobre o próprio comportamento. Então, nesse sentido, eu acho isso super esclarecedor. Eu posso, por exemplo, refletir sobre o seu comportamento. E certamente faço isso e farei isso. Eu vou pensar sobre o que você fez, né? E vou pensar dentro de uma perspectiva de valor. Portanto, refletir sobre o que você deveria ter feito aos meus olhos. Certo? Pois muito bem. Isso é moralismo. Reflexão valorativa sobre o comportamento de terceiro. Moralismo. Temos nome para isso também. Agora, moral é uma reflexão que se circunscreve ao próprio comportamento. Em outras palavras, sou eu pensando comigo mesmo sobre qual a melhor maneira de agir, portanto, de viver dentro de determinadas condições. Há uma segunda condição que é aristotélica, é grega e é maravilhosa. Não há moral se não houver liberdade. Mas, digamos que a reflexão moral será tanto mais pertinente quanto mais houver condições de deliberação livre sobre a própria vida. Ora, aonde que entra agora o... Onde que entra agora a questão da publicidade com o que eu acabei de dizer? A publicidade não seria nem imoral, nem moral, mas ela seria um elemento redutor das condições de deliberação moral. Em outras palavras, a partir do momento que a publicidade produz os efeitos que produz, em outras palavras, a publicidade consagra o que é legítimo consumir e com isso condena as pessoas a uma existência complicada se ela se negar a esse tipo de consumo, a publicidade pouco a pouco constrange afetivamente as pessoas, tirando-lhes as condições básicas de deliberação moral, que são a liberdade para optar. Então, nesse sentido, o discurso publicitário é falacioso, porque ele diz, não, eu apenas informo que existe um novo produto, mas você fará o que você quiser. Não é bem assim. E não é bem assim desde os bancos escolares. Por quê? Porque se não fizermos o que os tiranos da publicidade nos constrangem a fazer, somos açoitados pelo universo social a que pertencemos ou queremos pertencer. Alguém poderá ainda dizer, mas você é livre
para optar pela rejeição. Mas esta liberdade não é uma liberdade exigível de uma criança de 5 anos, aonde se começa o processo socializatório, provavelmente no início das atividades escolares, etc. e tal, onde uma criança vai lutar pela alegria, vai lutar pela conservação da sua potência, vai lutar por evitar encontros tristes com o mundo. E, portanto, se ela se vê chacoteada, ela vai tentar identificar as causas para eliminá-las, para poder futuramente ter encontros mais alegres. E assim a sociedade vai fazendo o seu papel. Pelo prêmio e pelo castigo, pela dor e pelo aplauso, ela vai, de alguma maneira, socializando o corpo. Não se trata só de socializar as ideias, socializa-se o corpo. Por quê? Porque aquela criança ridicularizada diante de um certo consumo, ela passará a ter em relação àquilo que determinou a tristeza, uma relação de tristeza que se estende no tempo. Em outras palavras, vamos tendo o nosso próprio corpo moldado em função de uma tirania socializatória que é profundamente afetiva. E isso vai, de alguma maneira, permitir que ao longo da nossa trajetória nós acreditemos gostar de certas coisas e não gostar de outras, como se fosse uma coisa muito nossa, mas é uma coisa muito nossa enquanto a gente vítima de uma certa socialização. Não se trata de dizer, oh, que maravilha esse gramado, essas árvores, etc e tal, mas a alegria que eu sinto aqui é uma alegria socialmente autorizada, é uma alegria aplaudida pela sociedade. Por quê? Porque quando a sociedade não aceita a tua alegria, ela transforma a tua alegria em tristeza para que você não se alegre mais com isso. Mais ou menos o que faz o Mastercard. Tem certas coisas que não têm preço, as outras você pode comprar com o Mastercard. Quais são as outras? As outras que são socialmente aceitas, ok? Por quê? Porque se você insistir em se alegrar com coisas que a sociedade não, que coloquem em risco a chamada ordem social, você será punido na medida do risco que você causar para a sociedade. Você pode ser punido com uma chacota, com uma zombaria, com uns tapas, com uma prisão. O direito é sempre a ponta de lança da repressão civilizatória, né? A prisão, pena de morte, quanto mais gravemente você ameaçar ofender a sociedade. Mas então, eu pergunto a você, como poderíamos, né, repensar as condições normais de moralidade, de deliberação livre, se estamos nós mesmos inscritos numa engenhoca de afetos, de luta por pertencimento, por reconhecimentos, etc., da qual, de alguma maneira, somos escravos. Então, eis aqui alguma coisa que merece e merecerá sempre reflexão. De que maneira a publicidade é apresentada pelos publicitários como libertadora, porque dá a você uma opção a mais, né? E de que maneira a publicidade pode ser entendida como restritiva das possibilidades de existência e, portanto, apequenadora das condições básicas de moralidade. Além da questão moral, que é uma questão, digamos, é a fase subjetiva do processo de vida em sociedade, existe aquilo que convencionamos chamar de ética. A ética é uma espécie de teoria da moral. A ética é uma espécie de ciência dos discursos morais. A ética é o saber que cuida das deliberações morais. Então, a ética, claro, ela tem características de despersonalização, ela se apresenta sempre como um discurso genérico, entendeu? Tem a moral de Clóvis, mas tem a ética do professor universitário. Por isso os códigos são de ética profissional, não de moral profissional, né? Porque eles têm essa pretensão. Agora, veja bem, a partir do momento que as pessoas têm apetites singulares, a partir do momento que... porque a sociedade, por mais que ela tente, ela não consegue pasteurizar absolutamente. Caminha para isso. É só passar na porta de uma faculdade e ver as mochilas. São exércitos. Mas ainda assim,
Há fraturas no sistema, porque tem sempre a Nike e a Reebok. Ainda não há uma empresa só, um banco só, etc. Mas, então, a ética, digamos, é uma espécie de mínimo denominador comum das deliberações morais. Um entendimento coletivo, né, de critérios que deveriam pautar as decisões morais que são de cada um. Mas aí, a partir do momento que somos singulares, temos apetites singulares, nossos corpos são singulares, o que me alegra não te alegra. E, portanto, é claro que esses apetites singulares determinam em nós pontos de vista e discursos também singulares. Então, no fundo, a ética, é preciso admitir, é o resultado de uma certa relação de forças na sociedade sobre como o mundo deveria ser. Tá claro? Quer dizer, eu vou lutar para fazer triunfar pontos de vista que sejam adequados aos meus apetites, às minhas inclinações, àquilo que me alegra. O problema é que o outro também vai fazer a mesma coisa. A vida em sociedade é uma vida constituída por pessoas apetitosas, desejantes, lutando pela sua própria potência e, portanto, em grande conflito. Mas, claro, as pessoas não entram em conflito sozinhas, elas acabam fazendo alianças. Elas acabam fazendo alianças porque elas se sentem assim menos fortes, menos fracas para enfrentar os apetites dos outros. Então, na verdade, nós vivemos num mundo de alianças de pessoas apetitosas contra alianças de pessoas com apetites contrários. É nisso que nós estamos inscritos aqui. Você tem o discurso publicitário ortodoxo, clássico, que é o seguinte: é preciso oferecer e deixar que cada um faça o que bem entender. Pois muito bem, aonde é que você desconstrói esse discurso? A publicidade não é um mero oferecimento. Ela não é meramente apresentativa do mundo a consumir. Mas ela vai muito, por tudo que eu já disse até aqui, ela extrapola e muito essa perspectiva. Portanto, muito longe de libertar, ela escraviza. Ela escraviza por quê? Porque, de alguma maneira, define como única saída possível, né, uma certa prática consagrada por todos. Em outras palavras, de alguma maneira, a publicidade está inscrita numa lógica de socialização, da qual ela participa e a qual ela fomenta. De fato, o publicitário não faz tudo sozinho, e ele sabe que ele não faz tudo sozinho, mas o que ele sabe é que ele participa de uma engenhoca macabra, não é? Que, de alguma maneira, tem enormes possibilidades de conseguir os seus louros cada vez mais cedo no processo socializatório, né? Então, a publicidade infantil, de alguma maneira... Por que nós estamos lutando contra a publicidade para criança? Porque todo mundo aqui intuiu, né, que os processos socializatórios dos quais a publicidade faz parte têm o seu início aí. E é um início particularmente sensível, por quê? Porque é um início onde fica muito claro o quanto a criança está à mercê dos seus afetos e do mundo que a entristece, de alguma maneira. E que ela lutará para evitar a tristeza, e a publicidade vai aparecer sempre como a amiga mais próxima para tirá-la da tristeza. A publicidade foi pegar. Viu como o mundo te agrediu? Você não quis acreditar em mim? Agora faz o que eu estou falando que o mundo vai te aplaudir, não é? Então, nesse sentido, existe aí, de fato, uma eficácia nesse processo de docilização infantil dos corpos, né? É disso que se trata, ou seja, alegre-se com o que eu estou te oferecendo, que você vai se dar bem, entendeu? E essa eficácia, evidentemente, faz com que outras possibilidades sejam cada vez mais descartadas como uma evidência. Sejam sequer cogitadas. É hegemonia de Gramsci. Hegemonia é exatamente isso. É quando uma ideologia sequer é entendida como uma ideologia entre outras, mas é entendida como uma obviedade. É o liberalismo, é a globalização, quer dizer, a americanização do mundo, é o Discovery Kids, é não sei o quê. Então, há aí um negócio grande que manda ler lá a ideologia da Marilena, página 1, quer dizer, a ideologia será tanto mais eficaz quanto menos ela for entendida como uma ideologia entre outras e quanto mais ela for entendida como uma explicação indiscutível do mundo. Então, nesse sentido, a publicidade ela não está sozinha, ela participa de uma lógica ideológica
e de alguma maneira muito convincente, de tal maneira que toda tentativa de denúncia de tudo isso como uma possibilidade de mundo que não queremos, mas queremos um outro mundo, seja sequer entendida. Como assim um outro mundo? O único mundo que pode ser é esse aí. É um mundo liberal, é um mundo globalizado, é um mundo da internet, é um mundo do encurtamento das distâncias. E quando você diz, opa, mas o cara tá morrendo lá no hospital público, ele nunca ligou um computador na vida, o e-mail nunca o aproximou de Vladivostok, onde está o mundo globalizado, livre, liberal e feliz? Né? Não, esse é um excluído. É na expectativa de que morram os excluídos para que todos nos sintamos absolutamente integrados numa espécie de Leviatã pós-moderno que é o que estamos vivendo, entendeu? O sistema, ele tem mecanismos de flexibilidade para poder se conservar ou até se reforçar. Então, é claro que o sistema está preparado para se corrigir, para se adaptar e, eu diria mais até, para incorporar os desafetos. Né? Isso é uma coisa... Nicholas Luhmann, né? Quando é que o sistema é bom? É quando alguém quer agredir o sistema tem mecanismos para cooptá-lo. Né? Então... O sistema, ele tem um certo limite, que até aqui ele vai sem colocar em risco. Então, por exemplo, trabalho infantil. Se a gente acabar com o trabalho infantil, pelo menos enquanto discurso, o sistema se mantém? Se mantém. Então tá. Então essa é uma concessão que nós podemos fazer. Mas a publicidade é uma concessão que nós não podemos fazer. Proponha o fim da publicidade para pessoas com mais de 50 anos, para você ver como o sistema absorve. E por quê? Porque pessoas com mais de 50 anos já estão absolutamente aculturadas para fazer o que elas têm que fazer. Agora, abrir mão da criança, mas só destruindo tudo, porque isso eu vou lutar até o fim. Por quê? Porque senão nós estamos atacando a raiz de um novo mundo. Não tem outra forma de propor um novo mundo, senão junto àqueles que ainda não se submeteram, enquanto hábitos mesmo. Quando é que a dominação ela tem todas as condições de se reproduzir? Quando o dominado é o primeiro a achar que está tudo certo, que ele não é dominado coisa nenhuma e que, portanto, há uma naturalização das relações de poder. Essa é a dominação simbólica eficaz. A civilização vai através de processos pedagógicos mesmo, escola, família, etc., vai de alguma maneira premiando certas manifestações de energia e punindo outras. De alguma maneira, a sociedade vai nos ensinando o que é desejável e vai nos mostrando aquilo que não podemos desejar. E vai nos mostrando, não assim, faça isso e não faça aquilo. Isso também. Mas isso é a parte mais tosca do processo. Ela vai nos causando tristeza quando demonstramos libidos indevidas. E vai nos alegrando e aplaudindo quando nossa energia é direcionada para alguma coisa que não só não coloca em risco a civilização, mas, pelo contrário, se inscreve numa lógica civilizada. Pois muito bem, dentro desse processo, o nosso corpo acaba, pouco a pouco, se docilizando. Ou seja, vamos gostando do que é legítimo gostar e vamos detestando do que não é legítimo gostar. É claro que esses processos civilizatórios, eles não são uniformes. A civilização é constituída por N universos. E esses processos que sempre acontecem são diferentes, dependendo... E aí cada um quer recortar em campo, em classe social, como quiser. Então é claro
que consumir pagode, comer churrasco no quintal domingo à tarde é um tipo de prática que é autorizada e aplaudida em certos universos e considerada absolutamente ilegítima em outros universos. Então perceba, mesmo dentro de uma sociedade, você tem fraturas e você tem processos diferentes de civilização, etc. Mas o fato é que, mesmo que uma coisa seja bonita aqui e feia lá, o que não morre é que não há civilização se não houver canalização da libido, se não houver orientação da nossa energia para certos troféus que devemos perseguir, que devemos conseguir. Né? E a sociedade nos aplaudirá se nós formos atrás desses troféus e conseguirmos esses troféus. Então, na verdade, todo o processo civilizatório infantil é muito objeto do interesse da civilização como um todo. Agora, o que acontece? O que acontece é que as práticas sociais de canalização dessa libido são plurais e sofisticadas. O direito, para quem se dá muita importância, é a ponta do iceberg de um processo muito mais sofisticado de educação na família, de educação na escola, de relação com os professores, de relação com os colegas, no clube, na atividade esportiva, etc. Onde a cada segundo vamos aprendendo o que podemos fazer e o que não podemos fazer. A publicidade não trabalha sozinha. Ela se inscreve numa lógica de definição do que é desejável e do que não é desejável. Como? Só mostrando o produto e o serviço? Não. Mas é mostrando o que consumir quer dizer na sociedade. Isso é o que eu queria dizer. O que consumir quer dizer? Não é só que você tem aquela coisa. Isso é o que menos importa. Mas é que consumindo aquela coisa, não só você ganha coisa, mas você ganha amigos, você ganha conversas, você ganha admiração dos outros, você se inscreve, você se posiciona e assim por diante. Então, a publicidade te informa, segundo a segundo, quais são os benefícios decorrentes daquela prática que você não poderia saber se não fosse ela. Veja só, se você consumir tal produto, ele é prime. E já mostra o cara engumexado e de gravata e tal. O que te espera se você... Não é só o Prime, é o Prime Life, o Prime tudo, né? As pessoas vão te tratar melhor, o porteiro vai abrir a porta do seu carro, a mulher que vai estar do seu lado. E o que é pior é que tem a ver. Porque se fosse uma idiotice, todo mundo ia dizer, pô, isso não tem nada a ver, não acontece nada disso. Mas não! É que, de uma certa maneira, coincide com o mundo. Isso é que eu queria deixar claro também. É que você tendo a porra do Prime, de fato o porteiro abre a porta do seu carro, de fato, né? De fato as coisas rolam desse jeito. Então, o que acontece? A publicidade tem a ver com o mundo. E, portanto, ela inscrita numa lógica aparentemente coerente, ela goza de grande legitimidade.